Em nome da Câmara Municipal de Severo de Vogar, que presido, venho desejar a todos os severenses, incluindo aqueles que estão espalhados pelo mundo nas nossas comunidades imigrantes, um Feliz Natal e um ano 2017 cheio de prosperidade. A Câmara Municipal de Severo de Vogar realizou o seu jantar de Natal no dia 16 de dezembro, no restaurante Cortiço, com cerca de 120 pessoas que a partir das 20 horas e até bem tarde confraternizaram ao sabor do bom bacalhau e da vitela assada, ementa escolhida para a noite. Este evento é sempre muito apreciado pelos colaboradores da autarquia, devido ao convívio existente entre todos e entre os vários departamentos, que habitualmente têm pouca interação ao longo do ano e que aproveitam para trocar histórias, rever pessoas e onde o assunto trabalho é expressamente proibido. António Coutinho, presidente da autarquia, aproveitou a sua intervenção para desejar boas festas aos colaboradores e que 2017 seja um ano excelente para o concelho, ressalvando o orgulho que tem em dirigir uma equipa fantástica e acima da média.